Fox Premium, a nova casa da Liga Santander, dia 28 de outubro, exclusivo Barcelona e Real Madrid no Fox Premium, hein? Acesse foxpremium.com.br e experimente grátis. Afinal de contas, Barcelona e Real Madrid, hein? E aí a torcida cruzeirense apoiando o time, 0-0-0, Léo falhou, olha o chute, toca a música, é gol do Boca! Pavon! Gol do Boca Juniors! Classificado Boca para enfrentar o Palmeiras na semifinal da Libertadores! Uma bobeira do Léo. E a festa é Argentina no Mineirão. Tristeza da torcida cruzeirense. Pavon. Olha aí, ó. Participação do Ábila com o peito. O Léo deixou a bola passar. Bobeou. E o Pavon mandou para dentro. Não desperdiçou. 1-1. Boca e Palmeiras vêm aí na semifinal, Edmundo, PVC, PVC e Edmundo. Olha, João, eu chamei a atenção de que o campo havia sido molhado e a bola estava correndo um pouquinho. Foi isso exatamente que traiu o Léo. Ele ficou na dúvida se ia em cima do Ábila. Ele preferiu ficar na sobra.